paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o Momento de Fé. Hoje, o projeto A Marca da Promessa inicia com o tema Apelar ao Amor. Leitura no livro de Filemon, capítulo 8 e capítulo 9. A palavra diz, pois bem, ainda que eu sinta plena liberdade em Cristo para te ordenar o que convém, prefiro, todavia, solicitar em nome do amor, sendo que sou Paulo, o velho e, agora, até prisioneiro de Cristo. Amém e graças a Deus. Para você que está chegando agora através das plataformas, sejam bem-vindos. No YouTube, se inscreva, ative as notificações, dê um like, comente, compartilhe, é importante para a obra de Deus. Siga-nos nas nossas redes sociais fazendo o mesmo, é importante para a obra de Cristo. Preste atenção no devocional. Esta é uma das situações que, da perspectiva da nossa sociedade sem o comércio de escravos, parece ter uma solução clara e simples. Para os cristãos, a escravidão é inaceitável em qualquer uma de suas formas, seja trabalhista, econômica ou racial. Nossa segurança, entretanto, tem muito a ver com a visível ausência de escravidão ao nosso Redentor. Em outros assuntos, como o divórcio, o viver de empréstimo ou de materialismo desenfreado, as nossas convicções fraquejam, pois são temas que fazem parte da nossa cultura. A escravidão, no primeiro século, era também parte da realidade cotidiana. As pessoas de poucas posses eram donas de pelo menos um escravo. É importante ter isso em mente porque nos ajudará a entender o gesto radical do apóstolo Paulo. Defender um escravo que fugisse da casa de seu dono, ofensa punível com a morte, era uma atitude incompreensível para a maioria das pessoas. Provocaria reação idêntica hoje se um cristão afirmasse que o divórcio é uma opção perfeitamente aceitável para os que estão em Cristo. O apóstolo, movido por uma lei mais forte que a lei de Roma, apela a Filemon que dispense uma atitude de graça e perdão com o escravo que fugira. O propósito deste devocional para a sua vida é refletir sobre a forma como Paulo fez a petição a Filemon. Não sabemos quando Filemão conheceu Paulo, mas parece que o apóstolo foi peça-chave em sua conversão. O que Paulo investiu na vida dele deve ter sido bem intenso e, quem sabe, por longo tempo. Isso é lembrado na frase, eu pagarei, para não te alegar que também tu me deves até a ti mesmo. A posição de autoridade espiritual sobre Filemão dava a Paulo o direito de, em Cristo, determinar que ele fizesse como estava sendo pedido. O apóstolo não só acreditava que tinha esse direito, como também acreditava que Filemão o obedeceria. Paulo, no entanto, escolheu não seguir por este caminho. Em vez disso, fez o pedido usando apenas o amor mútuo como argumento. Ele nos dá uma importante lição sobre o modo como o líder deve instar seus liderados à obediência. Isso vale dentro do seu trabalho, nos seus negócios, até mesmo no seu lar. As ordens impostas pelo pastor devem ser o último recurso a ser usado. Elas provocam ressentimento e despertam resistência. Porque, entre adultos, sabe-se que o diálogo é sempre a melhor opção. Paulo desejava evitar que uma atitude de má vontade fosse depois dirigida a Onésimo. Apelou ao amor, porque sob a sua motivação acontece uma profunda transformação em nossas vidas. O amor é sempre o caminho mais excelente. E eu trago um texto para você meditar nesta noite. Apelar ao amor pressupõe uma relação líder e discípulo. Nenhum apelo produzirá qualquer resultado se este relacionamento não existir.
A prioridade do líder deve ser cultivar este relacionamento. É um investimento que trará um bom retorno no futuro. Trazendo isso para as nossas vidas, quantos de nós sofremos por situações semelhantes? Não digo no caso de Onésimo, que foi, além de tudo, um ato de conforto. Mas nas questões dos trabalhos, no trabalho. Quantas injustiças sofremos? Quantas pessoas são desligadas, demitidas? Hein? Quantas humilhações você já passou? Quanta falta de amor você já teve no seu lar, na sua família? É de pensar, né? Mas diante de todas as circunstâncias, nós temos lá em cima um justo juiz, um pai que cuida de nós. Que ele coloca pessoas certas em nossas vidas, até mesmo nessas circunstâncias, para nos ensinar, instruir, abrir os nossos olhos da fé. Para externar que verdadeiramente o amor é sempre o caminho mais excelente. Quando temos amor, restaura casamento, restaura finanças, restaura saúde, restaura nossa fé. Sejamos agradecidos a Deus por tudo que Ele tem realizado em nossas vidas. Jesus, obrigado pela palavra de hoje. Obrigado por nos orientar, Pai, para nos atentarmos às questões do perdão, do amor, da reconciliação. Posso dizer reconciliar, porque quando estamos em reconciliação é a prova do amor. Porque o amor é sempre o caminho, eu sei disso. Uma das suas instruções claras, Jesus, é que devemos amar uns aos outros assim como o Senhor nos amou e também perdoar como Deus nos perdoou. Que nesta noite sejamos tocados por Deus para motivarmos a conceder o perdão, a pedir perdão. Para que esteja dentro de nós a paz. Que nós tenhamos a capacidade de retirar os ressentimentos. Para que tenhamos o bom diálogo. Para que possamos evitar a má vontade, a busca da vingança pelas mãos, do ódio, da ira, da cólera, mas que sejamos coparticipantes do seu amor, para que possamos cultivar este grande ensinamento que se chama amor. Que o Senhor nos abençoe abundantemente, Pai. Obrigado pelo que o Senhor realizou até agora. Muito obrigado pelas provisões futuras. Obrigado por nos proteger. Proteger as nossas famílias. Que o Senhor possa visitar a cada canto do nosso lar. Suprir todas as nossas necessidades. Afastar o inimigo de nós. Purifique os nossos corações e coloque em nós o Espírito de Jesus. Para que possamos ser seu fiel cumpridor do Evangelho. Em nome do amor, agradecemos a Jesus. Amém e graças a Deus.